Alan. Coisinhas lindas de papai. Bebezinho lindo de papai. Cadê meus filhos? Cadê meus filhos? Minhas filhas. Tayane, Anthony, Daniel Lucas. Eita, linda. Eita, meu bicho. Cadê meu menino de papai? Cadê, cadê, cadê? Isso, meu linda. E mamãe? Eita, linda! Fica tão feliz aqui no sítio. Né, Tayaninha? Cadê, meu lindo? Papai. Vai, querendo falar. Vai chamando o outro. Eita! Oi! O que é, meu lindo? Cadê o braço? Não, não, não! Meu filho! Não. Faça isso não, filhinho! Não, fuva não, Antônio! Não, Antônio.